começou o programa. Oi, galerinha! Hoje estamos aqui com uma data super especial e eu errei texto. Oi, galerinha! Hoje eu quero que vocês soltem a sua imaginação. Porque o nosso parceiro Cine Planeta trouxe vários livrinhos pra nossa plateia colorir. Então vamos lá, gente, vamos entrar nessa viagem. Ela, primeira. Olá, galera! A Prefeitura da Cidade do Rio de Janeiro e a Secretaria Municipal da Cultura, com parceria com o Cine Planeta, nos presenteou com esses livros maravilhosos de ler e colorir. Olha o que o Cine Planeta enviou pra gente. Gentilezinha, e o Mundo Encantado, da Cidadania. Gente, pra quem não sabe, isso é uma mini abóbora. E falando sobre o assunto, olha esse livro aqui, falando sobre alimentação saudável, sobre legumes, frutas e verduras. Venha conferir!
ela, primeira. I'm not sorry, not okay. 나의 끝 나의 견딜 수
Vocês conhecem a Casa de Festa Lápis de Cor? Não? Então venham conhecer, ela é a única da região que tem o cinema 8D. E o contato está aparecendo aqui na tela. A entrevistada de hoje, cantora, compositora Nina Black, que participou do The Voice Brasil. Roda aí. Nina Black, muito obrigada por ter aceitado o nosso convite, tá bom? Eu que agradeço a entrevista e o carinho. Então vamos começar. Quando você começou sua carreira? Na verdade, eu comecei já cantando desde pequena, né? Eu vim de uma família de músicos e posso dizer que a minha carreira teve início com 8, 9 anos de idade na igreja. Então eu aprendi tudo na igreja e comecei profissionalmente com 13 anos. Como é participar de um reality como The Voice? Maravilhoso, assim, uma oportunidade incrível, né? E uma sensação inexplicável pra gente que é cantor e que quer mostrar nosso trabalho. E muito bom mesmo. Como foi pra você participar no time do Brau? Ah, pra mim foi um grande aprendizado, né? Uma experiência sem palavras, sem igual. Participar com pessoas também maravilhosas, cantores e cantoras maravilhosas, que eu tive a oportunidade de conviver, né, nesse tempo de The Voice. E foi maravilhoso, espetacular. Que legal! E como foi para você representar Nilópolis? Ah, para mim foi uma grande satisfação representar minha cidade, né? Até porque ninguém até então, nosso representante da nossa cidade, ninguém tinha ido. E eu tive essa felicidade de estar representando Nilópolis. Para mim foi um prazer imensurável. Parabéns, eu também vi que você arrasou. Obrigado. É difícil cantar no ritmo swing? Eu acho que tudo depende do que você ouve, né? Do que você, no caso, do que você vive para você em termos de música. Se você crescer com aquilo e ficar ouvindo, não é difícil não. Ou então, se você gostar tanto de um ritmo ou de um gênero, você vai ser tudo fácil, nada vai ser difícil. Nossa, eu achei que fosse bem difícil, mas... Não é não. Sabemos que cada um reage ao sucesso de um jeito. Como que você reagiu ao sucesso? Na verdade, foi tudo muito novo, né? Assim, o The Voice, ele trouxe uma grande... visibilidade pra mim, né? Então, foi assim, tudo assim, do nada, estouro, né? E eu tentei lidar da maneira mais simples, sempre dando atenção pra todo mundo, pé no chão, né? E sorrindo sempre, que é nosso cartão de visita. Você já compôs alguma música? Já sim, eu tenho algumas músicas autorais minhas, né? Compostas por mim e tal, e tenho aí guardadinha aí no baú. Se todas as cadeias viessem pra você, você escolheria um Brau ou escolheria outro artista? Na verdade, já entrei querendo o Brau. Eu queria que ele virasse, então... Se Ivete virasse o Teló, me desculpe. Teló, Ivete, mas... O Lulu, que eu tenho um grande respeito, mas... A minha escolha sempre foi o Brau, desde o início. Você entrou lá já sabendo que queria escolher o Brau se ele viesse pra você, exatamente, né? Exatamente, já sabia. Você pensa em fazer shows pra fora do país? A gente busca isso, né? Quando a gente tem um trabalho de música e, no caso, vive disso, a gente pensa muito em trabalhar bastante para chegar nesse ponto de estar em outros países, viajando o mundo afora, fazendo o que a gente mais gosta, que é a música. Qual é o seu maior sonho? O maior sonho é viver muito bem de música, que é a minha paixão, né? Então, e levar meu legado de música e agregar sempre valor com as pessoas que querem ouvir música, querem se sentir feliz de alguma forma. Desde pequenininha você sempre cantou tão bem, né? Acho que sim. E pra finalizar, vamos fazer um ping-pong. Defina as palavras com uma palavra, tá bom? Tudo bem. A música. Vida. The Voice. Experiência sem igual. O amor. Fundamental. Deus. Tudo na nossa vida, força. Nina Black é? Moleca.
Manda um recado para as pessoas que estão te assistindo e também querem ser cantoras. Gente, o que eu tenho para falar para vocês é que vocês nunca desistam dos seus sonhos, sempre persistam, sempre fazendo coisas boas, sorrindo, plantando coisas boas para vocês colherem coisas maravilhosas. O meu legado é que vocês nunca desistam dos seus sonhos, acreditem sempre em você. É isso. Que bom, obrigada, tá? Obrigada a vocês. Agora nós vamos cantar com a Nina Black. Vamos lá, Nina? Vamos lá. Vamos lá, repórter! Vai! Ela, primeira... Era uma vez, o dia que todo dia era bom. Delicioso o gosto e o bom gosto das nuvens serem feitas de algodão. Dava pra ser herói no mesmo dia em que escolhia ser vilão. E acabava tudo em lanche, um banho quente e talvez um arranhão. Dava pra ver a ingenuidade, a inocência cantando no tom. Milhões de mundos e universos tão reais quanto a nossa imaginação. Bastava um colo, um carinho, um remédio, era bem de proteção. Tudo voltava a ser novo no outro dia, sem muita preocupação. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início. Porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início. Porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Dá pra viver, mesmo depois de descobrir que o mundo ficou mal. É só não permitir que a maldade do mundo te pareça normal. Pra não perder a magia de acreditar na felicidade real. E entender que ela mora no caminho e não no final. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início. Porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início. Porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Era uma vez. E essa foi a nossa entrevista, galerinha. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e seguir nossas redes sociais. Tchau! Ela, primeira... Tinta pra refletir assim, o azul do papel.
pa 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 ra pa pa pa. Oh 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 oh. Ah, se eu acordasse todo dia com seu bom dia. De tanto café na cama, faltariam xícaras. Me atrasaria só pra ficar de preguiça. Se toda arte se inspirasse em seus traços, então qualquer esboço viraria um quadro Mona Lisa. Com você tudo fica tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. O preto e branco tem cor, a vida tem mais humor. E pouco a pouco o vazio se completa. O errado se acerta, o quebrado conserta. E assim tudo muda mesmo sem mudar. A paz se multiplicou, que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer que existe paraíso na terra. E coisas que eu nunca entendi. Coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando arrepia já era. E coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Pa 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 para pa pa pa. Oh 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 oh. Com você tudo fica tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. O preto e branco tem cor, a vida tem mais humor. E pouco a pouco o vazio se completa. O errado se acerta, o quebrado conserta. E assim tudo muda mesmo sem mudar. A paz se multiplicou, que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer que existe paraíso na terra. E coisas que eu nunca entendi. Coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando arrepia já era. E coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Ouvi dizer, ouvi dizer, que existe paraíso na terra. E coisas que eu nunca entendi. Coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando arrepia já era. E coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Pa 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 para pa pa pa. Oh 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 oh. Pa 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 para pa pa pa. Oh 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 oh. Na na na.